Coloque em jogar para começar. Bem-vindo ao Patrulheiro Marítimo. Filhotes, estão preparados para mergulharem nesse resgate em seus novos trajes marinhos da patrulha? Preparado para espirrar água? Toque em jogar para começar! Vamos salvar o dia! A patrulha marítima está a caminho! Pode contar comigo! Perfeito! Nada fantasticão! Sempre atento para o visto! Eu tô bem! Belo espirro d'água. Bom trabalho. Isso foi um ótimo cambalhota de frente. Pode contar comigo. Para o alto e avante. Perfeito. Uou, belo impulsionamento de velocidade. Sempre a tempo para um biscoitinho. Mergulho explosivo. Ótimo trabalho. Para um biscoitinho. Nada fantasticão. Use o seu dedo para traçar quadrado. Muito bem. All right, we collected them. Sempre há tempo para um biscoitinho. Ótimo trabalho. Nada fantasticão. Sempre a tempo para o biscoitinho. Perfeito! Uou, belo giro de lado. Uou, perfeito! Sempre a tempo para um biscoitinho. Nado fantasticão. Ótimo mergulho! Você já encontrou concha do mar? Ótimo mergulho! Você já encontrou concha do mar? Bom trabalho! Você encontrou as duas conchas do mar. Então agora o Robo pode terminar o castelo de areia.